Aqui, ó, essa parte aqui, ó, que tem um cano espiral aqui, é o esgoto que passa. E aqui, ó, nesse aí que tem as pedras, foi enterrada a Lili. A Lili tá enterrada aí. E ali acho que tem uns 10 cachorros enterrados ali, ó. Só tá os ossos, né? Ali é igual ao cemitério aqui, é o cemitério dos animais. Tá fazendo um filme de terror. Cemitério dos animais. É só essa parte de baixo aqui, tá? Lá pra cima não.